orgulho que hoje nós lançamos um programa aqui no estado de Minas Gerais, no Parque da Pampulha, Belo Horizonte, em parceria com o Instituto Estadual de Florestas e a Secretaria do Meio Ambiente. Plantaremos 400 mil árvores nativas na Serra da Mantiqueira. Nós temos uma preocupação muito grande com as futuras gerações e estamos muito felizes de estar aqui lançando esse projeto tão importante com Minas Gerais. É com muita satisfação que estamos aqui hoje participando do evento do Raízes da União, com o qual a gente está estabelecendo uma importante parceria para poder trabalhar a recuperação de áreas de preservação permanente, reservas legais no nosso estado de Minas Gerais, destacadamente no nosso sul de Minas. E é com muita satisfação que a gente destaca esse importante trabalho, essa importante iniciativa que existe, conjunta do poder público com a iniciativa privada. Esse programa Raízes da União é um programa que quer muito contribuir para esse reflorestamento no Brasil. A diferença, gente, é impressionante. A gente acha que demora, que a coisa leva tempo, mas rapidamente as árvores crescem e a gente consegue um planeta mais verde. Uma maravilha.